Rapaziada, falei pra vocês no último vídeo que esse vídeo ia ser o melhor do canal. E hoje a gente vai trazer uma parada aqui no canal que nunca teve. Caminhadinha de cria aqui, São Januário, Maraca. Deus quiser, vai dar tudo certo. Poucas ideias hoje. Vasco 1-0, gol do Pedro Raul. Sem risadinha, fala, André. Que isso, que isso? E vem dia, tá?